SCTV. Tudo que move a gente. Jornal do Almoço. Oferecimento. Queres. Motorista de aplicativo, autônomo, pequeno empresário. O Queres empresta dinheiro para você. E Lojas Pompeia. Coleção Primavera-Verão. Leve para onde for. Horas 45 minutinhos, muito bem-vindo à sua casa, seu Jornal do Almoço, obrigada por você estar aí. Eu até me perdi no tempo, perguntei rápido, hoje é terça-feira? Hoje é 18 de outubro, está passando rápido demais. Passa muito, décimo mês do ano já vai ficando para trás, já estamos na segunda quinzena então de outubro, dia 18 realmente. Jornal do Almoço no ar nessa terça-feira com muita informação para você. E hoje o nosso JA vai falar de uma grande preocupação dos pais. Está cada vez mais difícil encontrar pediatria por aqui. Nesta semana, o caso ficou muito evidente com o fechamento da emergência do Hospital Universitário e o reflexo disso acaba indo no Hospital Infantil Joana de Gusmão. Este é um dos assuntos do nosso JA de hoje. Faltam menos de duas semanas para o segundo turno das eleições, lá no dia 30. E um levantamento apontou que 80% dos catarinenses que não votaram no primeiro turno ainda não fizeram a justificativa. No Jornal do Almoço de hoje, vamos mostrar para você o que é preciso ser feito até esse prazo certinho para não se complicar depois. E vá preparando o seu bolso, viu? Vem aumento da gasolina por aí. A justificativa é que o etanol misturado à gasolina subiu 20% só no último mês. Hoje, o IBGE de Santa Catarina reuniu os coordenadores regionais e estaduais para uma reunião de avaliação do censo. O prazo para a coleta dos dados foi prorrogado até a primeira quinzena de dezembro. Tem ainda a previsão do tempo, opinião, trânsito. Tem você junto conosco até 20 para o meio-dia. O seu JA mostra aquilo que você precisa saber para ficar bem informado, né, Rafa? Estamos só começando, tem muita informação a partir de agora. Começando, aliás, com um alerta importante para os contribuintes que enfrentaram problemas na implantação do novo sistema do Procidadão de Florianópolis. O prazo para emissão de guias e pagamentos parcelados foi prorrogado.